Olá pessoal, bom dia ou boa tarde, quem está assistindo. Eu me chamo Nicolas Emanuel e hoje eu estou aqui para apresentar uma palestra sobre técnicas eletroquímicas aplicadas à corrosão para o Congresso ENG Brasil 2021. Então, primeiramente, quem sou eu? Eu sou especialista em eletroquímica da Enterprise, que é uma empresa que fornece produtos e equipamentos para laboratórios. E entre eles, nós trabalhamos com a Par Solar e Palmsense, que são fabricantes de potenciostatos e equipamentos voltados para pesquisa em eletroquímica. Onde eu sou eletroquímico de formação, não tenho assim grande experiência com corrosão, minha experiência, minha expertise maior é na área de eletroquímica. Então, eu espero trazer aqui para vocês, principalmente aí corrosionistas iniciantes, alguns aspectos assim mais fundamentais sobre as técnicas eletroquímicas. Bem, primeiramente, como que a gente mede a corrosão? A corrosão, ela é um fenômeno eletroquímico, né? Ela se caracteriza normalmente pela oxidação de um metal. O exemplo mais comum aí é o ferro, né? Onde a gente tem a oxidação do ferro, ele vira óxido de ferro, que é chamado de ferrugem, né? E quando a gente tem, nesse exemplo aqui, uma gota de água, né? A gente tem ali o que é chamado de uma célula eletroquímica completa, tá? Então, basicamente, a corrosão, ela é um fenômeno eletroquímico, né? Para a gente ter um fenômeno eletroquímico, a gente precisa de duas reações. Uma de oxidação, outra de redução. No caso do um exemplo ali de corrosão natural do ferro, a reação de redução normalmente é a redução de oxigênio proveniente do ar. Então, o método principal, assim, mais clássico para medir a taxa de corrosão, né, ou seja, o quanto de ferro eu vou perder aí enferrujando com o tempo, são métodos chamados de perda de massa, onde é basicamente eu vou expor a minha amostra a ser corroída ao meio corrosivo, né, medir a massa dele antes e depois desse processo, né, ver quanta massa perdeu ou até ganhou, né, em alguns casos ali eu posso medir a massa de óxido que foi ganho no processo, e aí eu consigo calcular ali, né, dependendo do tempo que eu deixei, das condições que eu deixei, uma taxa de corrosão. Os métodos eletroquímicos, como eu vou mostrar aqui no próximo slide, eles se aproveitam de um fato de medir os elétrons envolvidos nessas reações, em vez de medir a massa total dos componentes, tá? E eles são métodos assim já bem consagrados, são utilizados em muitas normas aí padrão, tá? Como a STM, por exemplo. É aí uma das normas mais utilizadas na área de corrosão. Então, qual que é a vantagem das técnicas eletroquímicas? Uma vantagem grande é de algumas técnicas, né, serem não destrutivas. E que vantagem tem isso, né? Destrutivo no sentido do que eu vou perder uma amostra com um ensaio, né? Isso seria um ensaio destrutivo, que é, por exemplo, um ensaio de perda de massa. Na eletroquímica, eu consigo fazer um ensaio onde a minha amostra ela não vai ser tão prejudicada, eu posso submetê-la depois, posteriormente, a outros ensaios. Em muitos casos, como vocês vão ver, é indicado a gente renovar a amostra, né? Mas existem casos aí onde a gente não tem muita amostra, uma amostra cara ou pouco acessível, então é legal ter ali uma opção de técnica não destrutiva. Como eu disse antes de a eletroquímica se aproveitar desse fato, né, da gente rastrear os elétrons envolvidos no processo de oxidação, né, a vantagem disso é que, com o aparato experimental, com a nossa tecnologia atual, a gente consegue medir aqui, ó, até escalas de femtoampere de corrente, né, 10 a menos 15 de corrente, né, isso em amperes, né. Lembrando que ampere é o que é um coulomb, que é um mol de elétrons por segundo, né? Então a gente está na ordem ali de 10 a menos 15 mol de elétrons por segundo. Pense que uma balança analítica aí, né, as mais
sofisticadas, digamos assim, medem até a quinta casa, né? Isso seria 10 a menos 5, né, de 10 microgramas. A gente tem que estar medindo até 10 a menos 15. Então, assim, é milhares de vezes uma quantidade menor de material que a gente consegue capturar com os métodos eletroquímicos. Isso faz com que a gente tenha medidas mais sensíveis, que a gente precise de amostras menores para fazer os ensaios, tá? É comum em eletroquímica eu trabalhar em pedacinhos de amostras na ordem de 1 centímetro quadrado, por exemplo, uma lâmina de 1 centímetro quadrado, ou um taruguinho de 1 centímetro, né? Ao passo que, numa técnica, por exemplo, de ensaio de perda de massa, eu vou precisar aí de amostras bem maiores que isso, né? Na ordem de 10 centímetros, aí é a questão de peso, né? Preciso de amostra aí de 100 gramas ou algo assim para conseguir detectar perdas de massas muito pequenas com uma certa precisão. Então, dito isso, né, das vantagens, né, da gente utilizar o método eletroquímico, né, então, no que se refere principalmente à sensibilidade, hein, quais que são aí as convenções adotadas, né, como que a gente usa a amostra no meio eletroquímico? Então, uma diferença bem básica é que a gente não tem como usar, né, só a amostra, a gente tem que ter, nossos eletrodos vão ser a amostra e mais alguns outros, tá? Então, é bastante padrão a gente trabalhar com um sistema aqui chamado de 3 eletrodos, tá? Para que que serve isso? Como vocês bem devem saber aí, até da física de nível médio mesmo, o potencial, tá? Ele é uma grandeza, né? Voltagem ou tensão, né? Uma grandeza medida em volts, né? Também chamada de DDP, diferença de potencial, ele sempre se refere a 2 polos. A gente não consegue medir um potencial absoluto, não consigo pegar um eletrodo só e falar, ó, esse é tantos volts. Eu sempre tenho que medir um eletrodo contra outro, né? Não sei se vocês já viram um multímetro, né, que mede potencial, você tem ali as 2 pontas, se você encostar uma ponta só, ele não vai medir o potencial. Eu preciso de pelo menos 2. Aí, o que que isso... confere, assim, que seria uma desvantagem. Se eu tenho só 2 eletrodos ali, ó, por exemplo, se eu tenho aqui o chamado working and counter, né, o eletrodo de trabalho e o counter, e eu estou estudando um fenômeno eletroquímico, eu não consigo saber, só medindo esses 2 eletrodos, se, por exemplo, alguma diferença no potencial que foi ocasionado por alguma modificação que eu fiz, se ela veio do eletrodo de trabalho ou do contra, né? Do eletrodo A ou do eletrodo B. Não tem como saber, ou se cada um contribuiu, se cada um teve, assim, metade da contribuição, ou um contribuiu mais que o outro, né? Eu não tenho como saber, porque eu estou medindo sempre entre 2 polos, né? E a mesma coisa com a corrente. Então, para contornar esse problema, é que existe o sistema de 2 eletrodos. Né? Quer dizer, o sistema de 3 eletrodos na eletroquímica. Você faz o quê? A sua amostra de interesse, né, que você quer estudar o fenômeno da corrosão, é o eletrodo de trabalho, tá? Então, convenção ali em inglês, WE. O eletrodo que vai sofrer a reação inversa é o contra-eletrodo, tá? Então, toda corrente que eu passar no eletrodo de trabalho vai passar a corrente inversa do contra-eletrodo, tá? Se eu tiver ali passando, sei lá, 10 microampere aqui, então vai ter menos 10 microampere no contra. O eletrodo de referência, ele é inserido não para passar corrente, mas para medir o potencial. Então, o potenciostato, né, ele vai aplicar ali, ó, um potencial de compliância entre trabalho e contra, e medir entre o referência e o trabalho. Então, para que aplicar, né, versus contra e medir versus referência? E quando eu estou aplicando potencial, né, e passando uma corrente, acontecem reações eletroquímicas. Coisas vão se reduzir e se oxidar na superfície dos eletrodos. Né? E vocês bem devem saber pela lei, por exemplo, lei de Nernst, né, que alterar a concentração das espécies já vai mudar o potencial. Tá? Então, para eu medir o potencial num eletrodo onde reações estão acontecendo, é uma condição assim, muito fora de controle.
Então, para isso que eu adiciono aqui o meu eletrodo de referência. Ele vai ser o quê? Vai ser um eletrodo onde eu tenho uma amostra padrão, né? Um metal padrão, uma solução padrão, tudo de valores conhecidos, de pureza alta, onde eu vou ter ali, digamos, um potencial fixo. Não vou, o potenciostato, né, ele aplica uma resistência muito alta no terminal do referência para que não se passe corrente por ele. Então, se eu não passar corrente por ele, deixar ele lá quietinho, né, o potencial dele vai permanecer mais ou menos assim fixo. Eu digo mais ou menos assim porque se a gente for olhar microscopicamente ou bastante detalhadamente, ainda se passa alguma corrente para medir potencial, mas é assim uma corrente ínfima, né, que não altera substancialmente, altera muito menos do que 0,01%. Tá? Então, assim, vai ter outras coisas no potenciostato aí, de ruídos ambientes, que vão ser muito maior do que esse erro aqui do potencial do referência em relação ao tabelado. Tá? Então, para isso que a gente usa o sistema de três eletrodos. A gente tem a amostra, mede o potencial versus referência, né, e aplica, né, a fonte de potência versus o contra-eletrodo. Que técnicas eletroquímicas aí estão disponíveis, né, sendo utilizadas para medir corrosão? Então, eu vou falar aqui das técnicas mais fundamentais, mais básicas, tá? É o que dá tempo de fazer nessa palestra curta aqui. E eu coloquei aqui num campo algumas outras técnicas que não é porque elas são menos importantes que eu não vou falar delas. É até porque elas são bastante sofisticadas, algumas delas, né, como espectroscopia de impedância, ruído eletroquímico, que não dá tempo de falar tudo numa palestra e ficar algo assim muito superficial. Então, vou dar um enfoque especial nessas técnicas aqui, de potencial de corrosão, tá, ou medida de potencial do circuito aberto, as técnicas de polarização linear e cíclica. Bem, primeiramente, técnica de potencial de circuito aberto. Essa aí é a técnica mais básica de todas. Essa aqui, na verdade, nem precisa de um contra-eletrodo, porque eu não vou passar corrente pelo sistema, né? Eu vou medir o sistema ali no chamado circuito aberto. Então, o que é isso? Eu só vou medir o potencial versus o tempo, com o tempo, né? Ver se o meu eletrodo está estável. Eu posso fazer isso até com um tiro? Posso. Né? O fato é que, para medir potencial, eu preciso passar algum valor de corrente. Tá? Se vocês pegarem ali especificação de voltímetro, né, ou como é chamado, eletrômetro ali, né, seria um voltímetro mais sensível, digamos assim, é necessário fechar o circuito. Então, mas todo voltímetro ou multímetro tem lá na sua especificação um valor de resistência. Né? Quanto maior, ou também chamado impedância, quanto maior essa impedância, né, mais próximo à situação de circuito aberto eu vou estar. Tá? Então, o circuito aberto ele é, digamos assim, algo ideal, algo teórico. Tá? Mas para medir o potencial mesmo, eu preciso fechar o circuito, deixar passar ali alguma corrente bem ínfima pelo sistema. E esse potencial aí, ele normalmente tem uma relação direta, uma associação direta, ele é o potencial de corrosão, exceto que eu coloquei no caso de pseudoestabilidade, né? Eu estar numa condição, digamos, metaestável, né? Não é muito comum de acontecer, né? Normalmente uma célula eletroquímica é feita para corrosão, o OCP que eu vou medir ali no inglês, tá? OCP é Open Circuit Potential, também é chamado OCV ali, Open Circuit Voltage. Então, esse potencial, a gente pode afirmar ali, já que ele é o potencial de corrosão, tá? Quando eu monto a célula, né, quando eu mergulho um metal na solução, pode ser que esse potencial não fique estável com o tempo de imediato, mas a tendência é que com o tempo ele estabilize, conforme as coisas acontecem ali na superfície do eletrodo, tá? E chegue em um regime estacionário. Então, esse potencial de corrosão aí, ele, né, ele pode ser associado diretamente ali com a equação de Nernst, né, que vocês já devem saber aí como que é. Depende
basicamente ali da concentração das espécies. Tá? Então, a técnica, depois do potencial de circuito aberto, a segunda técnica mais elementar é chamada polarização. Tá? Então, existe a polarização chamada potenciostática, não vou entrar em detalhes, que seria até mais básica do que a polarização linear. Né? Polarização potenciostática seria aplicar um potencial fixo com o tempo. Tá? É uma técnica eletroquímica bem comum. Na eletroquímica mesmo, ela é chamada de cronoamperometria, mas na corrosão ela não é muito utilizada. Tá? A técnica de polarização mais usada na corrosão é essa de polarização linear. Vocês já vão ver por quê, né? Por causa dos recursos aí que eu consigo obter a partir dessa técnica. Então, a polarização, né, simplesmente aplicar. A linear significa aplicar uma rampa, tá? Uma rampa, como eu mostro aqui, ó, né, de potencial versus tempo. Então, parto de um potencial inicial, vou até um potencial final, eu vou obter uma corrente, certo? E, né, na técnica de polarização linear, é bastante comum eu plotar potencial versus corrente, como esse gráfico aqui, tá? Muitas vezes a corrente é plotada em escala logarítmica, algumas vezes não. E se você fizer simplesmente a polarização, sem usar um enfoque nas curvas de Taffer, ou para encontrar resistência de polarização, como eu vou falar nos slides seguintes, né, você pode fazer uma polarização mais, assim, digamos, qualitativa, né? Principalmente se a sua amostra ali é uma amostra desconhecida. Então, é legal você fazer uma polarização linear em uma faixa ampla de potencial. Então, esse ensaio, sim, vai ser destrutivo, né? Se você for aqui em potencial de 1 ou 2 volts, com certeza vai ser uma técnica destrutiva, mas vai servir para você saber em que regiões você tem ali fenômenos de oxidação, redução, né, ou passivação, tá? Então, normalmente, quando você tem um aumento de corrente, né, você vai ter ali realmente o fenômeno da oxidação, né, à medida que a corrente diminui, né. Se você está aumentando o potencial e diminuindo a corrente, você está, então, indo para uma situação de passivação. Né? Pode ser que você esteja formando alguma coisa na superfície, está bloqueando, né, a superfície, impedindo que ela se corroa mais. Então, isso é região de passivação. E se você aumentar ainda mais o potencial, né, chega em uma região de transpassivação. Então, esses três fenômenos aí são bastante comuns em vários metais, né? Eles mudam os valores de corrente, né, as faixas de potencial em que ocorrem, mas num quadro geral é isso que a gente observa. Esse ensaio de polarização, né, então, além desse qualitativo, um bem interessante, muito utilizado na corrosão, é o ensaio de polarização para medir a resistência de polarização ou resistência à polarização. Eu vejo mais erosionistas chamarem aí de resistência de polarização, né, ou do inglês polarization resistance. Então, o que que é esse ensaio para encontrar nosso RP, né? Por que que ele é tão importante? Então, esse RP, pessoal, ele é proveniente de uma região de baixo sobrepotencial. Então, o que é esse baixo sobrepotencial? Então, aqui no meio, tá, eu teria o meu sobrepotencial zero. Então, o sobrepotencial, ele é denotado por essa letrinha grega neta, e ele se refere à diferença do potencial em relação ao potencial de corrosão ou do circuito aberto. Então, a gente sempre vai falar aqui OC, né, Open Circuit. Então, se eu estou no sobrepotencial zero, eu estou no meu potencial de corrosão ou no meu potencial de circuito aberto. E o que que acontece? A maioria das amostras metálicas, eles têm um comportamento linear em regiões de baixo sobrepotencial, como, por exemplo, ali, ó, mais ou menos 20 milivolts. Então, essa curva aqui é descrita pela equação de Butler-Wohmer, numa forma mais completa aqui, ó, tá? Equação de Butler-Wohmer, para quem não conhece, é uma derivação da equação de Nernst para tentar
calcular a corrente, né, que vai fluir pelo sistema quando você polarizar essa amostra. Então, aí essa equação aqui com exponencial de sobrepotencial e vários outros parâmetros, né, vai descrever essa curva sigmoidal aqui, tá? Então, nessa região de baixo sobrepotencial, ela é linear, tá? E essa linearidade, o que que é, né? Se eu estou plotando corrente por potencial, tá? Ou no caso aqui, como a gente costuma plotar mais na corrosão mesmo, é potencial por corrente, que aí já sai o quê? Volt por ampere, que é ohm, né? Resistência. Potássio aqui seria, na verdade, condutância, né? Enfim, em eletroquímica é mais comum a gente plotar corrente por potencial, né? E na corrosão eletroquímica mesmo, potencial por corrente. Então, eu já tenho aqui, tá? Com um ajuste linear simples, a inclinação da minha reta vai dar aqui a minha resistência de polarização. E ela vai ser usada, tá, para medir a taxa de corrosão. Então, é o parâmetro mais importante que o corrosionista está buscando, é a taxa de corrosão. Então, a norma padrão STM aqui, ó, G59, né, ela prevê ali, ó, um inside de menos 30 mais 30, eu coloquei mais ou menos 20, né? Então, até 30 milivolts é, digamos, considerado um potencial baixo, tá? O suficiente ali, né, para a gente estar nessa região linear. E 0,167 milivolts por segundo, isso aqui, na verdade, é um número que parece quebrado, né, 0,16666, que é algo como, na verdade, ela é derivado de volt por hora, né, tem uma derivação ali, e se divide por 60, dá esse número quebrado aqui, tá? Mas essa velocidade é bem padrão, veja que a velocidade é relativamente baixa, né, 0,2 quase milivolts por segundo, tá? Então, para percorrer ali o meu, minha janela de 40, né, ou 60 milivolts a 0,2, eu vou demorar ali em torno de 5 minutos, né, então normalmente leva esse inside de RP, né, veja, gente, percorrer uma região, né, bem curtinha de milivolt, nesse tempo é uma rampa comparado a outras técnicas, é uma rampa relativamente lenta. Eu já vou mostrar, tá, no slide seguinte, como usar o RP para encontrar a taxa de corrosão. Para a taxa de corrosão, a gente precisa aqui, ó, como eu disse no slide anterior também, né, disse, não escrevi, né, a gente precisa desses betas aqui, e eles vêm dessas curvas de Taffer. Tá? É bem famoso aí também, bastante aplicado na corrosão, as curvas de Taffer. O que são essas curvas de Taffer? Então, Julius Taffer, né, demonstrou aqui em 1905 para vários metais, o ferro não está aqui no meio, né, o ferro ele é complicado, ele até pode seguir essa relação de Taffer quando ele está presente em alguns aços, mas o ferro puro não. Enfim, ele demonstrou, né, experimentalmente que vários metais seguem essa relação de sobrepotencial versus log de corrente, tá? Então, se eu plotar sobre potencial versus log de corrente, eu tenho algumas regiões lineares, né? Uma região chamada anódica e outra catódica. Então, essa relação ela só se aplica em regiões de alto sobrepotencial, seja no negativo, né, onde seria a região catódica, ou no positivo, na região anódica. Então, em regiões de baixo sobrepotencial, né, tem aquela situação do RP, de ter corrente por potencial linear. Nas condições ali de sobrepotencial mais elevada, tem a tendência logarítmica. Então, como eu tenho que, né, ir para um sobrepotencial mais elevado, já vai ser uma técnica destrutiva. Né? Se eu aplicar um potencial mais longe ali do meu potencial de corrosão, vai ser uma técnica certamente destrutiva. Então, na região catódica, né, eu tenho uma equação na anódica, uma equação similar, né, nessas regiões aí onde eu tenho a relação de proporção direta com o log. Então, eu vou usar, né, essa extrapolação para encontrar as constantes de Taffer. Então, vejam aqui.
na parte catódica, né, e na parte anódica, né, eu tenho a região ali onde é reta. A interseção desses dois, tá, se eu ver esse valor de corrente aqui, ele é a chamada corrente de corrosão, tá, mas, como eu disse aqui, não é um valor muito preciso para calcular a taxa de corrosão diretamente. Tá? Mais importante do inside tap é descobrir esses betas aqui. E o que, que são esses betas, tá, da equação de Tafel? Coloquei um slide bem básico aqui para entender. Eu citei até o Bard aqui, ó, que é um livro de eletroquímica mesmo. Então, essa é a equação de Butler-Vohmer, parecida com aquela outra lá, só que ela está mais simplificada, né, retirando os efeitos de transporte de massa. Então, ela dá aqui a corrente, vai ser igual a um I0, que é uma chamada de corrente padrão, né, que depende da cinética da reação mesmo. E aí, exponencial de um coeficiente alfa, o Fzinho, que é RT por NF, tá? Só constantes mesmo, sobre potencial. Então, uma relação de, assim, direta entre a corrente sobre potencial, né? E essa relação é exponencial e rende essas curvas aqui. Então, esse alfa aqui, ele é um coeficiente de geometria da curva, tá? Ela não está associada diretamente com a cinética da reação. Então, um erro bastante comum aí é você achar que as constantes de Tafel aqui, beta anódico e beta catódico, estão relacionadas com a cinética. Não é com a cinética, porque, assim, o I0 até é, né? O beta anódico até é, nesse caso aqui da reação, né? Mas é o catódico, não. Então, elas estão mais relacionadas, na verdade, com o coeficiente ali, o alfazinho, tá? Então, vejam ali que com diferentes alfas, né? Eu teria, né, na minha curva de corrente potencial, diferentes valores ali da função exponencial. E aí os parâmetros de Tafel, né? Primeiramente, Tafel, em 1905, determinou eles de maneira empírica, mas depois, com Butler-Vohmer, né, a gente tem essa associação direta aqui das constantes de Tafel, tá? Aí, para que servem essas constantes? Eu consigo encontrar, tá, a minha taxa de corrosão se eu tiver o beta anódico, o beta catódico, né, a minha resistência de polarização, eu acho a minha corrente de corrosão aqui de uma maneira assim, mais precisa, né, e essa corrente de corrosão, vezes a massa equivalente à área e distância do eletrodo, tem a minha taxa de corrosão, tá? O que é massa equivalente aqui no caso? É a massa molar dividido pelo número de elétrons. Tá? E como a gente, em eletroquímica, a gente rastreia os elétrons, então vejam bem, o potenciostato ele mediu que passou um mol de elétrons por ali. Quanto isso equivale em massa? O ferro, por exemplo, é, se não me engano, 58 gramas por mol, né? Mas a oxidação mais comum dele é de ferro 0 para ferro 2. Ou seja, então, para eu perder um mol de ferro, 58 gramas, eu levo 2 mols de elétrons. Então, tem mais ou menos ali 29 gramas de ferro perdido por mol de elétrons. Então, a minha massa equivalente do ferro seria esses 29 gramas por mol. Aí, tá? Isso que é a massa equivalente à área do eletrodo, né? A densidade do material, para eu saber ali, né, em termos de perda de superfície, né? Então, eu vou calcular aqui, né, em uma superfície toda plana, quanto que eu perco, né? Normalmente lá em milímetros por ano, por exemplo, né? Quantos milímetros de material eu perco por ano nessas condições que eu fiz no ensaio. Então, é a medida aí mais buscada, né, e as ferramentas mais empregadas no dia a dia da corrosão eletroquímica, tá? São esses plots de RP e Tafel para calcular a taxa de corrosão. Tá? E, claro, quanto menor a taxa de corrosão, melhor. Né? Aí existe um outro ensaio, que é a chamada polarização cíclica. Então, essa, igual aquela primeira polarização que eu tinha mostrado, de não sei, até 1 ou 2 volts, tá? É uma coisa assim mais qualitativa mesmo. A polarização cíclica, ela serve para eu ver se o meu sistema é reversível, né? Porque eu vou fazer a volta do potencial. Então, eu vou do potencial um pouco abaixo do meu ACT
Vou até um potencial bem positivo para oxidar tudo que dá para oxidar ali. E aí eu vou voltar para ver se reduz essas coisas que eu oxidei. Se não reduzir, né, eu tenho ali um chamado um sistema irreversível. E aí é bem fácil ali, pelas características da curva, de eu conseguir inferir o que está acontecendo com a amostra, né, de acordo com a polarização cíclica, né, num ponto de vista aí mais qualitativo. Então, eu coloquei aqui dois exemplos, onde eu tenho duas condições diferentes, né, de fenômeno de pitching, como é chamado em inglês, ou rachadura, ou feno. Então, né, de um lado eu tenho o pitching, né, se formando ali, e do outro lado aqui eu tenho a repassivação, né, na volta aqui, né, eu não, a minha corrente permanece constante com a queda do potencial, né, não estou reduzindo, assim, tô uma taxa constante de redução de espécies. Então, como que são feitos esses ensaios, né? Como que é colocado a amostra no potenciostato, né? O potenciostato, ele vai dar ali as conexões com os eletrodos, e a gente tem que montar a amostra numa chamada célula eletroquímica. Então, a mais padrão utilizada em ASTM é essa célula que parece um balãozinho de síntese, tá? De um volume ali de cerca de 1 litro, né? Onde eu coloco meu eletrodo de trabalho no meio, né, eu tenho dois contra-eletrodos com são barras de grafite e um eletrodo de referência de calomelano saturado com pontilugo. Então, o legal dessa célula aqui, né, é que eu consigo, né, com essa junta aqui, que é uma junta esférica, e aí tem grampo, eu consigo aproximar bem a ponta do meu lugo, né, para ter uma boa medição de potencial, né, de referência versus trabalho ali, né? Tem que ter o meu lugo mais próximo possível sem tocar. E é uma célula que tem um grande volume de eletrólito aí, né, e ela é bem boa para medir amostras tipo essa, né, que eu tenho no meu exemplo aqui um taruguinho de aço inox. Se eu tiver amostras tipo lâmina, né, tem essa outra célula aqui que é mais fácil, né, para trabalhar com esse tipo de amostra, né? Então, a chamada flat cell. Aqui eu já tenho referência de prata cloreto, com capilar Lubin também, meu contra-eletrodo, uma rede de platina. Então, como que vai o meu eletrodo de trabalho aqui, né? Nesse exemplo, é essa lâmina aqui, que parece um pouquinho oxidada. Ela é colocada contra um ourinho, tá? E aí é exposto da lâmina apenas um disquinho de 1 centímetro quadrado. Então, eu sempre vou ter essa mesma área de exposição, de exatamente 1 centímetro quadrado, né? Isso aqui vai ser preenchido com eletrólito, né? Então, aí dispensa assim eu ter que cortar a lâmina, isolar alguma coisa, né? Fazer o contato, etc. Eu consigo colocar a lâmina diretamente aqui, preencher com solução e medir. Então, essas são as duas células mais utilizadas, né? Claro, existem vários outros tipos de célula aí que podem ser utilizadas, vai depender muito do teu tipo de amostra. O que mais que é necessário aí para a gente fazer a corrosão eletroquímica? Célula, potenciostato, eletrodos, né? Contra-eletrodo, referência, nem né? Eletrodo de trabalho. Um grande desafio nas medições eletroquímicas é eu conseguir obter um bom sinal das curvas, tá? Então, como que a gente pode mitigar ruídos, né, e obter o melhor sinal eletrônico possível? Então, usar cabos blindados, né? Então, a blindagem, normalmente, ela vai em contato com terra, né, para blindar ruídos externos. Usar a gaiola de Faraday e conectores em bom estado, né? Assim, um pouco até irônico, né, a gente trabalhar com corrosão e ter que ter jacarezinhos que não estejam corroídos, tá? Então, coisa bastante comum no laboratório de eletroquímica é jacarezinhos corroendo, né? A gente está num ambiente aí de eletrólitos, ácidos e tal, então tem que estar trocando eles com uma certa frequência.
Uma outra coisa importante na eletroquímica é a limpeza. Então, assim, para a área de corrosão, pessoal, vocês ainda estão, digamos, mais confortáveis, porque entre as áreas da eletroquímica é uma das que exige menos cuidados com limpeza, mas quanto mais limpo for o seu sistema, mais você vai ter reprodutibilidade, confiabilidade nos resultados. Tá? Então, limpeza nunca é demais. Né? Se você tiver um laboratório sujo, com certeza você vai ter dificuldade em reproduzir os experimentos. E uma coisa aqui que é, até parece trote, né? De todo mundo que entra para trabalhar em um laboratório de eletroquímica, é o polimento do eletrodo. Tá? Então, todo eletrodo aí que a gente vai trabalhar com uma superfície metálica exposta, normalmente a gente tem que polir. Tá? Em corrosão é muito comum polir eletrodos. Né? Então, é bom fazer um bom polimento. Né? Quem não trabalha com eletrodos polidos, né? Está livre dessa, mas em corrosão a maioria dos eletrodos metálicos a gente tem que polir para obter aí uma superfície reprodutível, né? Uma superfície plana, que tenha mesmo metal, né? Para livrar ela de impurezas, e também a gente tem que ter uma superfície bem lisa e plana para eliminar efeitos, né, de relevo de superfície, tá? Continuando, então, assim, a gente tem, né, uma célula, uns eletrodos, tudo bem limpinho, da aula de Faraday, os conectores em bom estado, aí a gente vai programar o experimento, o setup no potenciostato. Muitos potenciostatos, a gente vai encontrar dois tipos de rampa, rampa analógica e digital, né, isso para fazer os meus ensaios de polarização linear, né. Qual que é a diferença das duas rampas? Então, a analógica é uma rampa diferencial, né, onde eu vario o potencial de maneira diferencial. E a digital, né, é uma rampa, digamos, é uma escadinha, tá, chamando ali em inglês staircase. Eu dou pequenos saltos de potencial para simular uma rampa. Equipamentos mais baratos, aí, potenciostatos portáteis, né, a gente só tem rampa digital. E, felizmente, para corrosão, a rampa digital funciona melhor, porque ela é mais indicada para trabalhar em velocidades de varredura muito baixas. Tá? Então, se vocês tiverem que escolher, né, para corrosão, para fazer RP fit, né, para fazer TAFL fit, prefiram a rampa digital, ela vai ser mais estável, vai dar até menos ruído, tá? E vai ser mais reprodutível ali no sentido de reproduzir bem a rampa nessas velocidades muito baixas. Tá? Uma desvantagem aqui, ó, qual que é a desvantagem da rampa digital? Né? Se ela fosse boa para tudo, não existiria analógica. Ela suprime a capacitância da dupla camada elétrica. Mas em corrosão, a gente dificilmente vai estar medindo isso. E essas velocidades de varredura extremamente baixas, elas já servem também para isso, para a gente eliminar a corrente capacitiva. Né? A gente fica só com a corrente Faraday, que é proveniente desses fenômenos aí que a gente está observando de corrosão. Ainda no setup experimental, é bem básico eu colocar, por exemplo, ah, vou fazer um RP feed de menos 20 a mais 20, isso aí é fácil de programar. Agora, existem alguns outros parâmetros ali que muitas vezes os cientistas experimentais costumam não mexer muito, que são parâmetros eletrônicos para evitar ruído. Então, eu vou falar um pouquinho sobre eles e sobre os ruídos e como mitigar esses ruídos. Né? Então, suponha que eu fiz o meu experimento, né, e deu essa curva aqui com ruídos. Eu estou no formato eletroquímico, corrente por potencial. Primeiramente, pessoal, da onde que vem esses ruídos? Os ruídos, eles estão no ambiente, não é só proveniente da tomada, tá? da eletricidade. O próprio ambiente tem ruído eletromagnético proveniente de lâmpadas, de outros aparelhos eletrônicos. Então, o ruído está lá na amostra. Tem, assim, alguns
cientistas mais raiz mesmo que falam, tem que mostrar a curva com ruído, porque é, o sistema tem ruído, e é isso, você ir lá e tirar o ruído, porque o que está é maquiagem. É, mas, de fato, o que a gente quer observar é aqueles sinais da amostra lá, que é a minha taxa de corrosão, tá? Eu quero a minha reação paradaica, eu quero a oxidação do meu eletrodo de trabalho, não quero ver outras coisas. Então, para isso que existem essas ferramentas para mitigar os ruídos. Então, primeiramente, o ruído ele vai aparecer na sua medição de acordo com a corrente que você está obtendo. Então, se você está obtendo uma corrente relativamente alta, por exemplo, na ordem de miliampere para cima, você não vai, dificilmente você vai ter problema com ruído. Tá? Se você estiver tendo problema de ruído maior que miliampere, tem alguma coisa muito errada com o seu sistema. Tá? Isso costuma aparecer de microampere para baixo, nanoampere. Né? Então, primeira coisa, ver se tem ruído. Né? Se tem ruído, usar a gaiola de Faraday diminui consideravelmente e é a melhor maneira de mitigar ruído. Então, é o primeiro passo. Um outro parâmetro aí que existem alguns modelos, talvez mais sofisticados, de potenciostato, é a opção de ter o terra flutuante, né, ou chamado isolamento galvânico. Então, não usem esse recurso, a não ser que seja necessário. Tá? Esse recurso de terra flutuante ele é necessário quando você quer combinar dois potenciostatos em uma célula ou acoplar um potenciostato com alguma outra coisa. Por exemplo, se eu tenho uma célula que é uma autoclave ou uma célula que eu tenho um eletrodo aterrado, aí realmente eu preciso desse terra flutuante, tá? Mas, de maneira geral, eu utilizar ele, eu tiro o aterramento da carcaça do potenciostato e esse fica mais suscetível a ruídos. Então, se tiver a opção de terra flutuante, só liga ela se for realmente necessário. E, por último, os filtros, né, eles têm que ser aplicados sempre como último recurso. Tá? Então, eu coloquei aqui um exemplo de uma curva com ruído. Em seguida aqui, eu coloquei o que, que acontece se eu ligar o filtro automático, nesse caso aqui, tá? Um resistor de 1 mega, sem gaiola, eu tenho um ruidinho, certo? Eu liguei o filtro, filtrou bastante o ruído, né? O sinal de um resistor é só uma reta. Esses tremidinhos que tem aqui, é tudo ruído proveniente do ambiente. Se eu ligo o filtro automático, olhem que eu tenho um pico aqui. Esse pico, chamado também de spike, né, ele vem da troca de escala. Tá? Então, olha lá, quando eu uso o filtro, tem que tirar a escala, eu perco a minha escala automática, tem que usar uma escala manual. Então, nessa última figura aqui, ó, eu usei escala manual de 2 micro com os filtros automáticos, aí a curva fica bonitinha, sem ruídos. Então, um exemplozinho. E de maneira geral, coloquei aqui um slide interessante, como que é o passo a passo para a gente mitigar ruídos no laboratório, tá, pessoal? Então, primeiramente, muitas vezes, o que você enxerga como ruído, que é uma curva feia, pode não ser ruído eletrônico, pode ser alguma instabilidade no seu sistema. Para ver se é isso mesmo, o ideal é você montar uma damicel, não usar aquela caixinha que vem junto com o potenciostato. Porque aquela caixinha não serve? Ela serve. Ela serve para testar o potenciostato, se o potenciostato está funcionando bem. Mas é legal você montar uma damicel, aqui eu tenho só um resistor, mas pode montar resistor em paralelo com capacitor, em série com outro resistor, de maneira que tenha assim, níveis de correntes parecidos com o das suas amostras reais. Tá? Por exemplo, lá eu tenho uma amostra minha que dá em torno de, né, num RP ali, dá 1 microampere de corrente nesse intervalo. Então, coloca um resistor, né, que vai dar esse microampere de corrente, seja, sei lá, 100K, 50 kΩ. Né? Você faz a continha ali com a lei de Ohm para ver quanto é. Por que, que é legal você fazer isso? Porque um resistorzinho de eletrônica, esse sim, é garantido que eu não tenho instabilidade no meu sistema. Ele sempre vai me dar aquela reta e tudo que for fora daquela reta vai ser ruído do ambiente. Vai ser uma forma de estar testando tudo, exceto a minha célula eletroquímica. Tá? Tudo o quê?
jacarezinhos, cabos do potenciostato, o próprio potenciostato, a rede elétrica dele. Eu posso colocar tudo isso dentro da minha gaiola de Faraday, se a minha gaiola de Faraday está funcionando. Tá? É legal vocês montarem uma dummy cell, né? Simulando o sistema de vocês de maneira controlada. É aí o que eu já falei, né? Verificar bem as conexões, os cabos, os jacarezinhos, né? Se eles estão em bom estado. Feito isso, está tudo em bom estado, né? O jacarezinho um pouquinho corroído, eu posso passar uma lixa, uma palha de aço, tá? Dar uma melhorada. E bem os contatos, a gaiola de Faraday. Ah, se eu tenho ruído e não estou usando gaiola, a melhor coisa é usar gaiola. Tá? Se eu não tiver como, sei lá, se a minha amostra for muito grande, for difícil usar uma gaiola, até posso pular esse passo. Mas a gaiola, pessoal, não precisa ser uma gaiola comercial. Qualquer coisa que seja uma cobertura metálica condutora que envolva a célula toda como um todo, tá? Vai ser uma gaiola de Faraday. Então, tem gente que faz até com panela, com pelinha de galinheiro, tá? Com caixa de madeira, com papel alumínio. Então, qualquer cobertura metálica vai funcionar bem como uma gaiola de Faraday. E colocando um resistor ali de alta resistência dentro, você vai ver a diferença. Com certeza. Uma outra coisa que pode levar à impressão de uma curva ruidosa é você ter uma taxa de aquisição alta. Tá? Às vezes você nem está. Você mexe e deixa, coloca lá do jeito que veio no setup, e ele está capturando, sei lá, 1.000 pontos por segundo. Então isso pode gerar uma curva ali bastante instável. Então se eu diminuir e colocar 10 pontos por segundo, tá? Eu posso ter uma curva boa e diminuir ali o meu ruído aparente só com essa taxa de aquisição. Tá? Então o que é ideal? Ah, eu estou fazendo um RP fit, tipo, sei lá, 100 pontos é suficiente, então deixa uma taxa de aquisição para obter 100 pontos, não preciso mais que isso. Então, feito tudo isso, eu ainda estou tendo ruído, então a gente liga os filtros automáticos. Quando eu ligar o filtro, para evitar spike, é legal desligar a escala automática. Eu posso ligar o filtro automático e deixar a escala alta também, mas aí eu tenho que tem em mente que, né, só saberem que pode ser que ocorra um spike. Se ocorrer esse spike, você já sabe o que é, né? Troca de escala. Você muda a escala para manual. Né? A escala manual o quê? Que seja igual ou superior à corrente máxima que tem na sua amostra. Ah, então o máximo de corrente que eu tive foi 15 microampere. E lá no potenciostato tem uma escala de, sei lá, normalmente eles vão de 10 em 10, né? Tem de 10, de 100, então eu coloco lá 100 microampere. Se eu tenho um máximo de 15, por exemplo. Se o filtro automático não resolver, aí eu vou para os manuais. Então, muitos deles são classificados por frequência, assim, filtro de 100 kHz, 10 kHz, 1 kHz, 100 Hz. Então, eu vou indo do mais de alta frequência para o de menor frequência. O filtro de menor frequência é um filtro mais pesado, mais grosso, tá? Que vai resumir mais os dados, assim. E a gente vai abaixando progressivamente para tentar eliminar os ruídos. Um outro parâmetro que aparece em alguns potenciostatos é modo de eletrômetro. Se você tiver essas duas opções, para corrosão, single end deve funcionar bem. Tá? Diferencial é usado para outras áreas da eletroquímica. Até pode, na corrosão, se você for trabalhar com tipo assim, mais de 100 mA. Se você for trabalhar mais de 100 mA, aí usa o diferencial. Para quem vai trabalhar microampere para baixo, que é o caso mais comum da corrosão, o eletrômetro single-ended, ele é essa curvinha em preto aqui. Ó. Então, nessa faixa, numa faixa de nanoampere, ele, o single-ended dá menos ruído. A desvantagem do single-ended está que ele não mede potenciais muito corretos quando a corrente está muito alta. Para corrosão, ou se você for comprar um potenciostato, tenta ver nas especificações se tem esse single-ended, né, se ele for indicado para corrosão. Por último aqui, um parâmetro não muito utilizado, mas é utilizado em alguns casos de corrosão, é a compensação de queda ômica. Então, uma das funções de eu usar um eletrodo de referência é o compensar a resistência do eletrólito. Né? Não estou interessado em medir
a resistência do eletrólito. Então, uma maneira de fazer isso, tá, é deixar o referência, o plug-in bem próximo ao eletrodo de trabalho. E aí existem três métodos aqui, ó, de compensação de queda ômica. Interrupção de corrente é o mais utilizado em corrosão. Quer fazer o quê? Eu vou despolarizar a amostra, deixar em circuito aberto por alguns milissegundos para medir o potencial efetivo. Então, se eu não estou passando corrente, eu não tenho queda ômica, certo? Para alguns ensaios, isso pode não funcionar. Se eu ficar despolarizando, né? Eu abro o circuito por um momento, depois polarizo de volta, dou um salto. Pode ser que em algum sistema isso gere instabilidade. Aí eu tenho as outras opções aqui, que é usar o outro método, que é o feedback positivo, né? Ou simplesmente fazer a correção matemática depois da medição. Então, essa compensação de queda ômica, né, toda vez que eu tenho um eletrólito muito resistivo. Então, cada um tem vantagens e desvantagens, tá? Feedback positivo na corrosão é mais usado para corrosão de concreto. Não sei se tem alguma outra aplicação que eu conheça mais na corrosão de concreto, uso feedback positivo. E a correção matemática feita após a medição, né, ela não corrige a varredura. Então, o que que é isso? Coloquei aqui um exemplo onde eu tenho. Aqui um exemplo não de corrosão, de eletroquímica, eletrocatálise, tá? Eu tenho aqui em preto, que é essa curva aqui, ó, a minha curva original. Então, ela tem um pico, parece que meio assimétrico. Aí, se eu faço a correção matemática, que é multiplicar, né, subtrair dessa corrente, o meu IR, né, eu tenho que saber a minha resistência da solução, multiplicar por I, subtrair isso da minha coluna de corrente, aí eu tenho da minha coluna de potencial, aí eu vou ter aqui, né, essa correção matemática, desde que ele desloca o pico e dá uma, digamos, uma endireitada, tá? Mas ela não compensa a varredura. Vejam que, fazendo nesse caso aqui uma compensação dinâmica, eu obtive uma curva diferente, tá? Um pico de formato diferente, ombreado. Parece que é outro sistema, é o mesmo sistema, só que na compensação dinâmica, como eu faço o potenciostato aplicar um potencial a mais ou a menos onde precisa, né? Ele acaba corrigindo a varredura em si. Tá? Mesmo na interrupção de corrente também, eu vou corrigir a minha varredura. Então, se eu simplesmente faço a medida e depois faço a correção matemática, vejam, nesse meu caso aqui, olhem como que era a minha varredura sem a compensação. Essa curva em vermelha, não tinha minha varredura triangular, porque nas regiões onde eu estava tendo maior corrente, estava tendo maior queda ômica. Aí meu potencial caiu em relação ao programado. Por isso que a curva ficou diferente, porque essa curva em preto e em vermelho, elas não foram feitas uma rampa suave, foi feita essa rampa de formato esquisito. Então é isso, pessoal. Várias dicas aí, espero que vocês tenham aproveitado, e utilizem, né, essas dicas aí, informações dos seus ensaios no dia a dia. Qualquer dúvida, estou aqui à disposição. Obrigado.